camisinha, se padear. Não, camisinha, se dá para. É, pega, se não é teu nome, que é finiche ainda, que faz muso. É muso em techa. É, que é o nome. Una volta era molto quotata. Ah sì? Mille anni fa, non è che lo so. Adesso sta anche giovane, se trova.